Com as lotações dos transportes públicos nas grandes cidades, todos desejam o conforto de um carro. Na última segunda-feira, a presidenta Dilma anunciou que novamente o imposto sobre produtos industrializados, o IPI, irá diminuir para os carros. Em alguns locais do país, as concessionárias ainda estão se organizando para apresentar os novos preços aos clientes. Eu acredito que no prazo de uma semana, no máximo, essa questão. Da regularização dos estoques, né? Que tem que, que, na questão fiscal, que tem que devolver notas, eu acredito, para ser refaturados de novo o carro para a fábrica. Eu acho que no máximo em uma semana isso aí já estaria resolvido. Até o dia 31 de agosto, o IPI dos carros 1.0 passará de 7% para zero. Os carros acima de mil cilindradas até duas mil cilindradas terão reduções diferentes dependendo do combustível. Os flex e a álcool passam de 11% para 5,5%; os a gasolina de 13% para 6,5%; as caminhonetes e outros veículos utilitários terão a redução de 4% para 1%. Supondo que a gente analise o preço de um carro novo, é, com valor médio de 30 mil reais, ele podendo ter a redução do IPI da redução da margem da montadora, né, isso daqui deve chegar em torno dos 9%. Se eu considerar a redução do IOF de mais 1%, eu vou ter uma queda de 10% desse valor. ou seja, esse carro ele vai sair 27 mil. A expectativa de quem vende carros novos é que, assim como em 2009, quando houve a redução do IPI, as vendas aumentem de 40 a 50%. Isso os carros novos. Quem trabalha com carros usados pode não conseguir tirar proveito da redução neste momento. Com a queda do preço do carro novo, o usado também vai cair. Então, assim, a primeiro momento, o mercado para seminovos. Não vai ficar tão aquecido como os de novos, mas esse é só no início. Depois o mercado se adequa e volta a acelerar as vendas também para seminovos. Apesar do mercado estar tentando sair de um período de vendas reduzidas em Fortaleza, os motoristas já se preocupam com o aumento nas vendas durante a redução do IPI. Quem vai aumentar o número de carros e o congestionamento vai piorar e o trânsito vai ficar cada vez mais complicado. Vai virar um caos, né? Tanto por esse porém, que as pessoas podem comprar mais, quanto é a própria disposição das vias urbanas, né? porque não presta.